É isso aí, sertanejados. Obrigado pela companhia de vocês. Estou sempre trazendo as novidades do meio sertanejo com todo carinho e sem enrolação. Só peço seu like no vídeo, que a sua curtida é muito importante para o nosso trabalho. E se inscreva no canal se não for inscrito ainda para ficar por dentro das novidades. E olha só, Andressa Suíte está meio que discreta das redes sociais ainda, passando mini férias. Na verdade, férias completas em Miami, nos Estados Unidos, junto com os filhos Gabriel e Samuel. E até recebeu visita ali da mãe e de algumas amigas por conta do seu aniversário que aconteceu na semana passada, né? 36 anos. Mas até hoje a musa ainda está ganhando presente. Confira aí como foi. Presente de aniversário da Tiffany. Já gosto. Vou abrir junto com vocês. Gente, vocês sabem que a Tiffany faz parte da minha vida já tem um tempo. E agora, com o novo e-commerce da Tiffany, você pode presentear quem você ama em qualquer lugar do Brasil. Eu estando aqui em Miami, eu posso surpreender alguém lá no Brasil com as peças e joias maravilhosas da Tiffany. É só vocês acessarem tiffany.com.br que a Blue Box chega para qualquer lugar do Brasil. Tchau, amiguinhas, até o próximo ano. Tchau, Gabizinha. Até o ano que vem, já que Fer. Acabou pra vocês. Acabou. Já deu.